E aí pessoal, belezinha? Primeiramente, aquele abraço especial para todos vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Francisco. Sejam todos bem-vindos à cachorra que a gente comentou aqui várias vezes, que estava lá próximo, né? A igreja da Matriz. Vamos lá, limpada nessa caixa aqui, ó. Só que agora chegou um ponto que infelizmente já estão pedindo para tirar a cachorra, né? E os cachorrinhos de lá. Aí se ferrou. Ninguém pegou a cachorra. Os filhotes também tá lá. Sobrou pra quem? Então, né? Bora lá. Vou lá buscar, tentar pegar essa cachorra com os filhotes. Não sei se vai dar pra pegar a cachorra, porque a gente não sabe como que é a situação. Se ela é brava, se ela é mansa, se ela é arisca, se ela é medrosa. Eu não sei como que é o comportamento. E como que eu vou buscar de bike? Não dá pra buscar de bike. Como é que eu levo essa caixa na bike? Não dá. Tem que ir lá embaixo, pegar o carro, voltar, pegar a caixa, descer lá embaixo de novo. A gente vai tentar pegar os filhotes e tentar colocar para adoção. Só que vocês sabem aí muito bem, já expliquei mil vezes, que eu fico até com medo de pegar cachorra e filhote, por causa que depois a encheção de saco come alta, né? Deixa eu ver aqui quem é que vai ser separado aqui. Barão? É, vou separar você, Barão. Eu sei que você não vai brigar com as cachorras, Barão, mas fica desse lado de cá. Por causa que se você ficar do lado de lá e Tita vir aí pra poder, né, a gente conversar com o Xandre pra vir aí, aí topa que você solta aí no quintal aí e dá ruim. Como eu tô falando, os filhotes é mais fácil pra me cuidar, porém é difícil de doar. E a cachorra grande é fácil de doar? Não, difícil também de doar. Aí é nessas horas que a gente vê a importância de um canil, a gente... Um canil municipal. Nesse caso era só pegar e levar e colocar lá e o pessoal ir cuidando. Mas a situação não é bem assim. Vou estar descendo lá e vou estar tentando, ok? Pegar os filhotes e a cachorra. Se não der certo, eu trago só os filhotes ou quantos filhotes que der para pegar. Porque vocês viram lá que tem uma grade, né? Lá para estar fechado. Beleza? Então desde já mete o like aí. Porque olha só, tô saindo aqui de casa. Com esse sol, ó, rachando. É por isso que eu falo sempre sobre a campanha de castração, pois é muito importante. Viu? Já é. O tempo tá ficando bonito, ó. Parece que vai chover. Bora aguardar pra ver, né? Agora mesmo, gente, que no Instagram, não sei se vocês já viram lá, o pessoal. Falando em relação, as pessoas não estão recebendo o conteúdo delas. Tem gente que infelizmente está tendo que pagar direto agora para poder impulsionar uma divulgação. Isso é muito ruim, entendeu? Agora quando, por exemplo, paga, aí vai longe. Eu tava reparando, algumas plataformas tá fazendo bastante isso. Começa de graça, gratuita, para poder estar atraindo as pessoas. Depois que atrai as pessoas, né? Ó, mãe! Depois que atrai as pessoas, o que que faz? Aí cobra pra poder impulsionar. Então, tipo assim, a pessoa não adianta ter muito seguidor, porque eles não mandam pra todo mundo. Varia muito o conteúdo que eles fazem. Não são todos. Agora mesmo tem que pegar essa cachorra desses filhotes. Vocês acham que é muito, tipo assim, uma coisa interessante pra muita gente? É não. Isso não é interessante pra muita gente não. Por quê? Porque... são cães que não tem valor comercial, esse tipo de coisa, entendeu? Então, sei lá. Olha só aqui, ó. Mais outro lá, ó. Tem muito cachorro na rua, entendeu? Não é nenhum e nem dois. São vários cães, infelizmente. Ô, Vera Lúcia, tudo bem? Vamos passar ali primeiro rapidinho, só pra nós ver os filhotes, ver como é que tá a situação e depois eu vou lá em cima buscar o carro. A situação mesmo tá acontecendo ali, ó, próximo à igreja. Gente passa pra lá, pra cá, toda hora tá vindo. Mas pegar e levar, infelizmente, são poucos que fazem isso, entendeu? Então por isso... ai, é complicada a situação. Olha lá. Deixa eu ver onde que é.
Minha pelo visto é de leste tá boa. Tá vazio de comida ali. Ué, será que tiraram os cachorros? Pelo visto tirou, viu? Se vazio de comida ali, não tem cachorro. Deixa eu ver se aqui tem. Ué, gente, eu acho que tiraram a cachorra, viu? Acho que tiraram. Agora, quem tirou e pra onde levou? Aí só Deus sabe. E aí, brother, firmeza? Você viu uma cachorra que tava parida por aqui? Tava com os filhotinhos? Parece que tava aqui dentro dessa grade, eu acho. Viu, não, né? Ah, tô olhando e não tô vendo nenhum. Pô, deve ser que levou, né? Filho tá lá, pô. Tá lá de. Tá lá. Lá dentro. Lá atrás daquele pau lá, tá vendo? Tá dando pra ver, mas tá lá atrás. Olha lá dentro do buraco. Aí o tanto, ó. Isso! Vem cá. Aí, esse cachorro. Esse cachorro não vai dar pra pegar. Achei que não tinha ficado aqui, não. Tá tudo graúdo, ó. E a mãe não tá mais aí. Olha o tanto. Então vou estar indo lá rapidinho pegar o carro. Pra nós estar levando os filhotes. Quase que eu fui embora achando que não tinha cachorro aí. Os cachorros tá aí. Vem cá, né? Deixa eu ver aqui. Ó, olha lá as pulgas, tá vendo? Tem pulga. Tô chegando lá em casa, tem que tomar um banho. Ou se arrumar, achar assunto pra levar pra mim. Mas não acha. Então vambora, né? A mãe mesmo nem aí tá, menino. Ninguém nem sabe onde que essa mãe tá. Vambora pegar os filhotes boa. A mãe deve ser aquela ali, ó. Deve ser essa aqui, ó. Bora agilizar. Olha o tanto. Mais um aqui, mais outro ali. É brabo. E aí, negão? Firmeza? Tem muito cachorro mesmo aqui na rua, por exemplo. E os cachorros, o que acontece? Tá aí. O pessoal tá vendo que tem os filhotes, entendeu? Mas infelizmente acaba não adotando. Pô, tá vendo que tem os filhotes, mas não adota. Então isso aí é ruim demais, gente. Não é fácil, não. Então bora pegar lá o carro lá e agilizar pelo menos o problema dos filhotes, né? Já é um passo. Aí mesmo que às vezes a mãe tava ali, você viu? Deu pra ver. Só que a gente não pegou nela, a gente não sabe como que é o comportamento dela. Pode ser que seja um comportamento tranquilo. Ou não. Então bora começar mais uma jornada aí. A gente fala direto, né, pessoal? Gente. Tem que ter uma campanha de castração. Mas infelizmente nunca tem. Agora imagina se essa cachorra, por exemplo, estivesse na rua castrada, igual eu falei, ela não estaria se reproduzindo, entendeu?
O bacana é isso. Antes na rua sem se reproduzir, porque infelizmente na rua se reproduzir, porque aí é complicado demais. Uma só, às vezes para 10, por exemplo, até mais de 10. Então você para, bicho, para vários, infelizmente. Olha lá, tem mais um preto ali. Mais esse. Olha como que é bonito. Pastor alemão, parece. Olha que cachorro bonito, gente. Olha como é que é bonito. Isso. Ué, o cachorro é manso. E olha a situação. Ixi, nego. Cadê seu dono? Cadê seu dono? Olha o bitelo do cachorro. Na rua aí. Olha o judiação. Falou, brother. E aí, Luiz? Tá aí só agarrado? Ô, menino, um carrinho que ajuda, né, mano? Você tá doido? Carrinho é mão na roda. Ô, Chico, coloca o cinto, segura aqui. Tá bom, peraí, deixa eu colocar aqui. Prontito! Agora o seguinte, vamos lá. Vamos pegar bonitinho. Aqui os filhotes é de boa pra pegar, vocês viram, né? É bem? Eu tô escutando, hein? Nheco, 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 nheco. Eu vou ver se vai dar tempo, que eu tô indo mexer com o cachorro. Aí dando tempo eu já passo lá. O cara tá nheco, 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 nheco. Você viu o cachorro bonito, moço? É um pastor alemão praticamente, tá ali mancando, né? Com certeza não tem dor, não. Com certeza não tem dor. Ele tá muito maltratado, o pelo dele tá todo fubazento, entendeu? Um cachorro lindo, lindo, lindo. Ô, moço, sabe de uma coisa? Tava pensando que a coisa é pegar esse... Esses filhotes já pôr aqui dentro desse carro logo. Só não dá certo. Se pôr aqui, eles vão querer subir pra cima do banco. Eles vão querer entrar aqui de baixo aqui. É, entra debaixo de um pedal desse aqui. Debaixo do meu pé aqui é complicado, né? Aí o cachorrinho entra debaixo do pedal do freio. Aí é ruim, não é? Mas vai dar certo. Fé em Deus. Se, ó, gente, um palho, né? Iu! Um palho, por exemplo, já dava pra poder resolver muito a questão disso que eu tô querendo mexer, entendeu? Vai ser bom. Sei que algumas pessoas vai me encher o saco. Vai me encher muito o saco em questão de levar a cachorra pra esterilizar e depois soltar. Se ninguém quiser. Porque é difícil alguém querer, né? A realidade é essa, é difícil alguém querer. Porque se alguém quisesse, os filhotes não estariam na rua, entendeu? Como vocês viram, estão na rua. E não é de hoje não, viu? De até dias que tá na rua. Olha o tamanho que os cachorrinhos já tá. Os cachorrinhos ali já tá comendo comidinha já. Já tá comendo. E ali é perigoso a hora que esses matos saírem pra rua. Carro e moto pega. Agora pegar e levar lá pra casa. Ah, oh, meu Deus do céu. Vai começar tudo de novo. Ai, ai. Fazer o que, né? Mas tá bom. A gente aqui se matando, correndo atrás dos trem, vendo o povo. Vendo os trem, não faz nada. Olha lá, ó, tá vendo? Aqui, ó. Toda hora tem. Todo lugar que você passa tem cachorro. Ninguém. Ó, do monte de gente que tem aqui, não vou falar ninguém, ninguém não. Tem alguns que ajudam, viu? Mas são poucos. Na praça ali mesmo, ó, tá cheio de gente. Certo? Tá cheio de gente lá na praça. Então, o que que acontece? Daqui a tanto de gente, podia ter pelo menos algumas pessoas ali pra adotar um filhotinho e a fêmea pegar e levar pra castrar, pronto, se o povo juntar, gente, resolveu o problema. Mas enquanto não junta, não faz os trem, aí pega, olha lá, mais outro na rua. É muito cachorro mesmo. Aqui se eu for parar uma hora só pra filmar cachorro, gente, vocês vão ver muitos cachorros, muito. Esse dia mesmo eu saí ali, ó, três ruas só que eu rodei praticamente e fui ali em cima. Vocês viram tanto de cachorro? Tinha 16 cachorros, não era? Quem contou aí? Pra falar que vocês a verdade, gostei foi daquele cachorro lá da rua que eu peguei nele. Chamou assim, viu, mano? Chamei o bichinho. Ó, mais um aqui, mais outro ali. Eita, nós. Ó, o Max. Ó,
pegar a caixa logo aqui. Vamos lá fazer o procedimento. Fé em Deus, daqui onde nós vamos ter o nosso poçante. Fé em Deus. Fiquei sabendo que o rapaz tá vendendo aquele carro, né? Fazer o que, né? Aquele carro dele pra mim não dá muito certo. Porque eu não posso pensar só em mim e no cachorro. Eu tenho que pensar também em pai. Aquilo ali, ó. Fiquei sabendo que o moço tá vendendo. Mas teve um menino que já veio olhar ele pra comprar, entendeu? Só que ali dá pra colocar cachorro atrás da fica massa, não fica? Só que uma hora for um carro de emergência levar pai em algum lugar. Ou mãe também. Como é que vai levar no carro ali e colocar na carroceria? Não tem como, né, gente? A gente tem que pensar nisso tudo. Por isso que eu acho que um palinho dava certo. Acho que um palio dava certo. Ué, que o palio ele dobra naquela parte de trás. Há muito tempo atrás eu era doidinho com a Paraty. Sabe? Só que depois eu desiludi muito de Paraty. É um carro muito longo, né? Mas só se for uma Adventure. Eita, já pensou? Ai, meu Deus do céu. Sonhar é bom, né? O bom de sonhar é que é de graça. Pode sonhar a qualquer hora. Agora, o bom do carrinho, gente, é o seguinte. Às vezes eu quiser levar um cachorro, por exemplo, ali no rio. Tem um rio próximo aqui. Distrair num lugar diferente. Porque aqui, deixa eu falar com vocês uma coisa. Todo canto que eu vou aqui, por exemplo, às vezes aqui é muito quente. Então é ruim ficar colocando o cachorro pra andar nesse tempo, né? Tinha um lugar bacana que antes eu gostava de ir, hoje em dia eu fiquei com um pouco de receio de ir. Era lá no Paz Namorado, a gente já fez encontro lá, a gente já mostrou muito o parque e tudo. Mas depois de um problema que eu tive lá, eu não curti muito ir no parque não, sabe? Eu não curto muito não. Posso ir lá de novo, né? Depois que tive problema lá, eu já fui lá. Mas não é mais a mesma coisa, sabe? Sabe aquele negócio que a gente desgosta do negócio? Então, aconteceu isso. Desgostei de lá. Não curto. Então eu vou procurar outro lugar pra gente ir. Ô, brother! Então eu vou procurar outro lugar pra gente ir. Só que os outros lugares é longe, entendeu? Não é lugar perto. O lugar é longe. Aí precisa de um poçante. Olha lá, gente, na rua mais, ó. Eu fico com medo, entendeu? Do cachorro entrar na frente do carro. É muito perigoso entrar na frente do carro. Aí, aqui nessa oficina aqui, na volta passar aí pra poder ver. Agora reparou também que faz barulho? Tá fazendo nheque-nheque só no início. Você já pegou um carro fazendo nheque-nheque, gente? O carro tá nheque-nheque. Que problema que é quando vocês escutam um carro fazendo nheque-nheque? O barulho é engraçado. Nheque-nheque. Eu acho que é a correia. Mas o barulho é chato, né? Depois para. Aí, ó, parou já. Não sei. Então, bora lá logo. Adiantar logo lá em casa. Ainda tem muita coisa pra me fazer ainda. Se a mãe não tiver ali perto ou eu não conseguir pegar a mãe, tem que ver como é que é a situação. Não vem me xingar não, viu? Tem gente... Ah, mas pegou os filhotes, não pegou a mãe, sem responsável, maldade. Tem gente que me xinga. Até por eu ter pegado os filhotes, fala que eu não posso separar os filhotes, um filhote do outro, não. Eu não posso separar o filhote da mãe, que é pra, que é pra pessoa adotar os filhotes tudo, uma pessoa só, e ainda adotar a mãe. Até isso eu tenho problema aqui, gente. Falar com vocês que não é fácil não, até isso, problema aqui. Tá dando maior trabalho de tirar o bichinho dali, né? É osso. É, que é carga e descarga, né? Mas no caso, é esse é o procedimento que eu tô indo fazer. Falta alguém vir aqui querer encher as paciências. Falar, não, pra parar aí não. Pô, eu tô até carregando o carro. Carregando o carro e descarregando. Porém, é de cachorro. Vixe, eu tenho que andar logo. A bateria tá fraca aqui. Vixe, 4%. Vem cá, nego.
Vixe, esse tá bem dormindo lá no cantinho. Acorda, cachorro. Isso, vem cá, bebê. Vem, bebê. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Vem cá, vem cá. Vem, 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 vem. Isso. Isso, bebezinho. Isso. Vem, vem. Oxi. Ô, neném. Quase não passa na grade. Passou um. Vem. Opa. Passou dois. Vem, vem. Vem cá, Tuquinho. Só o menorzinho. Vem, vem. É, ela tá vindo, tá pegando os filhotinhos, tá querendo vir não. Você tá aberto aqui? Tá fechado. Isso, vem, vem. Aqui, ó. Isso, aqui, aqui. Boa. Vamos levar, né? Vai levar, sim. Bora. Você quer adotar? Ah, não, é caixa. Tem três gatos. Ah. Não, é não? Nós tá caçando a gente pra poder adotar. Na casa tem três gatos. Tem, tenta, é veterinário? Não, nós pega pra adoção. Nós pega pra adoção. Tenta pegar aquela, ó. Vem cá, bebê. É veterinário? Não. A gente pega pra levar pra adoção. Tem três gatinhos. Tem três gatinhos? Bebê, você pode. Ajuda a pegar aquela, chama ela. Vem, vem. Ele viu que tá indo levar, agora o ruim tá fechado, ó. Como é que pega? Tá vindo chuva aí. E eles pediu que tem que tirar os cachorros, o ruim é pegar. Vem cá, nego. Esse, né? Vai pegar? Tem que entrar aí dentro, eu não posso entrar. A igreja tá toda fechada ali. Acho que eu vou entrar aí dentro rapidinho. Será que dá rolo? Pera não, faz não pegar o filhotinho ali. Pera não, faz não pegar o filhotinho ali. Eu vou pular lá dentro, vou pegar rapidinho e vou voltar. Vamos lá, mano. Coloca aí da grade. É só quatro. Até mais lá. Infelizmente a bateria acabou. Mas e aí, vocês acham que pegamos a mãe ou não pegamos a mãe? Olha só. Consegui pegar a mãe com os filhotes. Tive que pular lá dentro, não teve jeito. Olha lá. E agora vou deixar ela tranquilamente sair dentro da caixa. Então é isso, procedimento concluído. Vou lá rapidão, vou ter que voltar pra limpar aqui o canil. Olha ali, gente, ó. Olha aí a mãe. A gente vai estar providenciando levar ela pra castrar, tá bom? Conto com a ajuda de vocês. E olha lá, os filhotinhos já tá ali atorando a raçãozinha. Coloquei a raçãozinha gourmet aí pra eles, eles estão atorando lá. Lembrando que estão para adoção. Mesmo que muitos não podem, né, não puderam ir lá pegar e levar pra casa, eu peguei e trouxe. Então, ajude de uma forma ou de outra, simplesmente divulgando, tá bom?
próximo vídeo, eu vou estar mostrando mais em relação a ela, porque hoje tá meio corrido aqui. Ele começou a ter chuva, hein? Não sei se vocês estão vendo, mas tá começando a chover. Ó, tá dando uns pingos doidos aí. Bom demais da conta. Então eu vou estar descendo agora pra poder estar levando o carro, devolvendo o carro, pegando minha bike, voltando. Continuando o processo, caçar alguma coisa pra comer ali, que eu tô com fome. Não almocei ainda. Toda hora que sai na rua, tem um cachorro. E o pior é que muitos têm a dona. E essa cachorra mesmo que a gente não pegou, amor? Pega essa cachorra. Ixi, Maria! Olha o tanto. Olha o tanto, gente. Olha. Olha pra você ver, menino. De cara, seis. Olha a rinca. Moço do céu. Oh, isso aqui parece muito com aquilo lá. Ó. Deve ser tudo da mesma ninhada. Moça, isso? Isso é cachorro jovem, cara. É uma mãe com os filhotes já grandes andando na rua. Olha só como que é a situação, tá vendo? Aquela também é filho, cara. Com certeza, parece muito, tá vendo? Tá vendo por que que é ruim essa questão dos cachorros cruzar e ficar na rua? Porque esse lá com certeza que não foi adotado nem nada e foi ficando aí, ó. Olha o tamanho. Daqui a um dia tá se reproduzindo também. Porque eles lá são jovens, né? Dois cachorros jovens. Eita. Vamos lá, vai atrás da manha. É difícil, menino. Prontinho, meta concluída. Deu pra poder pegar os filhotes e a cachorra. A cachorra a gente vai fazer campanha pra poder levar ela pra castrar. Pra poder evitar que reproduza cada vez mais, né? Porque não adianta ficar pegando. E aí, brother? Pegar os filhotes, deixar a cachorra, né? Depois a cachorra vai estar se reproduzindo. Mas nem sempre tem jeito de pegar a mãe, que diz que a mãe é arisca, que diz que a mãe corre. Mas a oportunidade, quando a gente tem de pegar, a gente tenta pegar, né? Se não, olha só aí, ó. Mais outra na rua. Então é todo canto. Todo canto mesmo. Essa aí tá prenha, pelo visto. Parece, né? Não sei, tá com a barriga grande. Talvez comeu demais, né? Ninguém sabe. Gente, é isso. Vou ali. Passo lá de serrar a boia na casa de mãe e subir lá pra cuidar dos cachorros. Mete um like, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.